para mim foi um sonho concretizado, basicamente. Era um sonho desde pequenino, mesmo antes de levar a natação tão a sério, já tinha como sonho ir aos Jogos Olímpicos, porque sempre vi os Jogos Olímpicos desde pequenino, não só a natação, mas todos os esportes, e o meu sonho era representar Portugal nos Jogos Olímpicos, e a minha reação foi pura felicidade, poder trazer isto à minha família, poder trazer isto à Vitória, e também muito feliz pelo meu treinador, que é meu irmão também. E eu sei que ele queria isto mais que tudo, que ele também era um sonho dele, que ele também foi atleta e era um sonho dele, e fiquei mesmo feliz de conseguir este tempo e este mínimo e de estar presente no Dorinho em Paris 2024. Claro que vai ser um momento especial, acho que só a palavra Jogos Olímpicos, só as palavras Jogos Olímpicos diz tudo, que é uma prova que quase ninguém consegue estar lá, é muito difícil, é o patamar mais alto que existe. E só de saber que vou competir lá já me apetece nadar agora, porque eu sei que vou gostar daquele ambiente, vou adorar aquele ambiente e só me vai dar mais vontade de conseguir nadar. E claro que posso dizer que não é uma prova como o nacional, não é uma prova como o regional, porque é uma prova que eu posso chegar lá não tão bem fisicamente como estive agora no Japão, pode correr tudo mal até, mas o facto de eu estar naquele ambiente vai me dar mais motivação para conseguir lutar. Se não estiver bem fisicamente ou psicologicamente, acho que aquele ambiente ajuda muito mesmo. Em 2023 senti a pressão que abria a qualificação para os Jogos Olímpicos a partir de março e eu foquei-me demasiado nisso, foquei-me demasiado em sentir essa pressão de ter que conseguir ir aos Jogos Olímpicos e claro, esta época foi mesmo muito difícil para mim porque consegui lidar com esta pressão de querer ir, tenho que ir agora, tenho que ir agora, foi muito difícil de controlar. E as provas acabaram por correr muito mal aí. Correram mal tecnicamente, correram mal em pormenores, em tudo, basicamente, porque me estava a focar só numa coisa e não me estava a focar em querer me divertir, querer competir, e só estava preocupado no tempo e mais nada. E agora nesta prova, acabou por ser um bocadinho diferente, um bocadinho não, uma grande diferença, que agora é mais que motivo para aumentar a carga. E para tentar tudo o possível para chegar lá e fazer uma grande posição, porque é só um ano que falta. Apesar de tudo, se fosse 4 anos era uma coisa, mas como é só um ano, ou se mesmo se fosse 6 anos, acho que não há nada a perder se aumentar a carga e mudar o plano de treino para melhor. E claro que agora tenho que me focar em tudo, em pormenores, em rotinas que me tenho que focar para conseguir lá estar na melhor forma. Acho que este Mundial mostrou mesmo isso, que a seleção nacional está a mudar. A natação em Portugal está a mudar. E isto fez-nos mostrar, e estes resultados fez-nos mostrar que tudo é possível. Que claro que foi a nossa primeira medalha em mundiais de sempre. Mas a equipa fez-nos mostrar que somos todos iguais. Somos iguais aos americanos, somos iguais aos ingleses. E claro que eles podem ter mais condições, mas nós temos também não podemos pensar que estamos lá fora, temos menos condições, também temos menos oportunidade de ir a um pódio ou até uma final. Eu vivo em Guimarães, treino sempre em Guimarães, com a minha equipa, e acabo por não ter muitas condições, claro, como treino no centro de alto rendimento e em outros clubes. Mas acho que, na minha opinião, ia ser muito bom para mim se tivesse outras condições, claro. Mas, sobretudo, eu preciso estar bem mentalmente. E se eu estiver bem mentalmente, acho que é superior a tudo o resto. Estar bem mentalmente quer dizer estar com os meus colegas, treinar com a minha equipa e treinar com as pessoas que gosto de estar em Guimarães, gosto de viver cá. E faz-me sentir bem a treinar, não me faz sentir cansado, porque é a minha cidade, gosto de estar aqui. Comecei a natação para perder o medo à água, basicamente. Acho que comecei por aí. Foi por volta dos 5 anos, 6 anos, se não mais cedo. Mas não, eu não levava à natação. Não levava à natação para ser alguém, para ser o meu trabalho, assim basicamente. E foi isso. E eu acho que no início não queria mais do que me divertir na natação, não me queria levar a sério, porque eu achava que não tinha futuro naquilo. Mas quando me deu o clique para querer mais, para querer competir mais e ganhar mais, foi aos 18, 17 anos, 16 anos mais ou menos, que foi quando o Rui me começou a treinar. Foi aí que me deu o clique, queria mais e os resultados começaram a aparecer, as conquistas começaram a vir e foi aí que me deu aquela sensação que posso tentar mais, posso ir por mais e depois foi passo a passo e agora estou onde estou.
Michael Phelps aí começou a ser a minha referência também, que é o melhor, acho que é o melhor atleta de todos os tempos. Não posso dizer que não é só da natação, o melhor atleta olímpico de todos os tempos. E claro, não foi só para mim a referência que ele foi, acho que foi para muita gente os resultados que ele teve, a dedicação que ele teve, e claro que isso me motivou mais, e ele acabou por ser um ídolo para mim também.